Boa noite, jovens. Estamos de volta com mais um Depois das 10. Boa noite, João Paulo. Boa noite, Caio. E boa noite, pessoal de casa que não é obrigado a me assistir, mas me assiste. João Paulo, tu já teve algum relacionamento sério? Ah, já sim, vários. O teu mais longo durou quanto tempo? Durou 24 horas. Mas foram 24 horas trabalhando no relacionamento, não, ou foram 24 horas online, porque a gente namorava à distância. Namorava à distância, João Paulo? Sim. Tipo a Anguera. A distância, João Paulo. E era bom pros quatro? Ah, pros... como assim pros quatro? Era só eu e a pessoa? Tá iludida, bem iludida. Eu acho que pelo menos a parte dele da fidelidade é bacana. João Paulo, você é um rapaz da igreja. Sim, de família. Um rapaz da igreja, um menino de família. Sim. Tu espera, assim, que Deus vai te mandar a pessoa certa? Eu acho que vai. Não, claro que ele vai, tu, né? Tu testa as erradas só de vez em quando. Só que a gente tem que estar, tá, né, procurando ali pra saber. Aí tu vai testando. Exatamente, tá errada, até né? Ele diz assim, é isso. Teve uma mulher que ela rejeitou 150 pedidos de casamento. 150 pedidos de casamento porque ela disse que Deus ainda vai mandar o homem certo. O que você acha disso, João Paulo? Eu acho que ele é sapatão. Desculpa, é uma palavra forte, João Mas Paulo. Mas é, gente, o termo Mas é as POCs, esse. Pode falar das POCs? Podemos, pode? Com certeza. Não, a dá irmandade... não dá processo se pode não, falar de POC, né? A irmandade nos dá esse direito. Pois é, então essa moça aí está esperando. Eu não sei se ela estava testando os 150 também, porque às vezes tem um test drive. Pode ser, esperta, pode né? ser também, né? Vai Mas ela disse pega. Que só vai casar quando encontrar o homem certo. Mas eu acho que ela tá muito certa, porque casamento é situação complicada. Ó, se casamento fosse bom, o homem não usa... Ó, o melhor, casamento só é bom pra mulher. O cara usa o quê? Preto. No casamento. E outra coisa, se casamento fosse bom, não precisava de testemunho. Então, não case, João Paulo. Não case. Deus me livre. Permaneça jamais, solteiro. Com certeza. Viu? E feliz. Com certeza. E liberado. O cara só casa quando... É tipo assim, ele já consumiu todo o pacote dele de felicidade, aí ele é obrigado a casar pra dar uma... Mas nada contra os casados, viu? Até admiro pela coragem. Quem Minha temos pra Grazi hoje? Corajosa, né? Não é? João Paulo, que temos pra hoje? Hoje nós temos uma entrevista com o humorista Amaury Jucá. Então, chame ele pro palco. Amaury, bem-vindo ao palco Depois das 10. Boa noite, cara. Boa noite, tá bom? Que nada, João Paulo. Muita moral pra isso. Isso é rec, viu? É calco. E aí, como é que foi a recepção na nossa cidade? Bacana? Sempre uma alegria estar aqui em Caxias, né? Mais uma vez. E praça pública é sempre uma emoção diferente, né? Porque você tá bem próximo das pessoas. É muito bom. Foi muito bacana. Tu é de? Sou de Piripiri. Piripiri. Piripiri, a capital do mundo. Capital do mundo. Por que, gente? É a capital do mundo. É só porque a gente é mesmo assim, vaidoso, né? Lá em Piripiri. A Piripiri é uma cidade tão importante, aliás, tem um time, inclusive, lá em Piripiri, que por conta desse time, os Estados Unidos param um dia todinho em homenagem a ele. É o 4 de julho. O nome do time. Ah, do dia tá certo. Mas você sempre faz shows aqui, Maranhão, Piauí, tá sempre por aqui? São 25 anos já de... 25 anos de estrada. 25 anos. E a gente Rapaz, sempre tu começou bem novo, né? Porque tu é bem jovem. Eu tenho 44 anos. Rapaz, nem parece. Olha o João Paulo aqui, ó. Tem 19, parece que tem 38. Não, o João Paulo tá bem. É mentira, gente. Acho que é porque ele é um pouco redondinho. Não, tá todo mundo sabe que eu tô de dieta, gente. Ele tá de dieta porque ele quebrou a última cadeira e... Mentira. Ó, é para... Gente, tem que parar com essa história. Isso é bullying. Ele tem que fazer o programa em pé. Tá, acredita? É sacanagem. Não, foi isso, não. É mentira. É verdade, rec. João Paulo. É verdade. Recalque. É verdade. Segura esse rec, Tita. Mas me fala um pouquinho de você, como foi pois, sua carreira? Pois é, eu comecei fazendo teatro, na verdade. Ah, e aí do teatro, a gente viajou o Brasil com vários espetáculos, fomos também a Portugal. A gente tem uma parceria com o grupo Sementes, aliás, o grupo extremo de teatro em Portugal, que eles fazem um festival chamado Sementes, que é, lá eles dizem, para o pequeno público. Deve ser da Marina Silva, né? Sementes, semeando a sementinha. É, para o pequeno público, é para o teatro infantil, né? A gente foi até lá, fez essa parceria. Desde 98 a gente tem essa parceria do nosso grupo, o grupo ao qual eu faço parte lá no Piauí, que é o Grupo Arém de Teatro. É, inclusive, o Grupo Arém realizou, ano passado, sempre vem realizando, o Festival Lusófono de Teatro. E esse ano o Maranhão também entrou em parceria com o Piauí, né? Foi feito lá em São Luís, algumas apresentações, são grupos de teatro onde se fala a língua portuguesa. Aí vem gente de Angola, vem gente de Portugal, do Brasil todo. E São Luís, esse ano, entrou em parceria com o Grupo Arém de Teatro lá de Teresina. A gente fez uma festa bonita. Passou quanto tempo fazendo teatro? Ninguém nunca para, né, na verdade. Mas, assim, dedicado aos shows de humor a partir de 2001, né?
São 17 anos. Mas as peças que você fazia eram mais voltadas para humor em geral? É, sempre tinha mais pro lado da comédia, né? E aí em 2001 a gente estreou, eu fazia parceria, era uma dupla de humor, na verdade. Eu e o Dirceu Andrade. E a gente fez por muitos anos essa parceria. Em 2001 a gente estreou o espetáculo O Jumento e o Bode, onde a gente contava as histórias de nordestinos, situações nesse sentido. Aí depois veio Penélope Charmosa, que era, a gente falava do universo gay, são duas personagens bem... Falaram do Caio, né? Bem... O Paulo se identificou. Não, falaram duas do Chico. Duas personagens bem divertidas, a Penélope e a Charmosa, né? Depois veio Na Fila de Espera, um espetáculo onde a gente retratava as mazelas do brasileiro que sofre em tantas filas, é fila para tudo nesse país, fila para nascer, é fila para morrer, fila para tudo enquanto. E aí vieram vários espetáculos, graças a Deus. É... Mas você trabalhava no começo mais personagens ou já a questão do stand-up mesmo? Sempre foi assim, um pouco mesclado. Tanto o stand-up, né, o cara limpa, como fazer também personagens. No caso do Penélope Charmosa, a gente começava o espetáculo com duas personagens, a Penélope e a Charmosa. Eram já travestidos de personagens. Porque assim, eu sou muito fã de comédia, eu sou muito fã de vários dos novos comediantes de stand-up. Eu acompanhava o Rafinha Baixo desde a página do Rafinha, Danilo Gentili. Aí, a maioria deles foi, não vou dizer descobertos, mas já vi o blog Jacaré Banguela. Sim, Jacaré Banguela. Pronto. O Rodrigo, que inclusive, se tu olhar o Instagram dele, às vezes ele posta umas fotos e eu penso que sou eu. Só que ele é um pouco mais gordo. Porque parece um pouco, cara, quando ele posta umas fotos. E o Rodrigo, ele que praticamente lançou esses caras postando no blog dele, que já tinha aquele... O blog dele já é estourado no Brasil todo, tanto ele quanto o Não Salvo, acho que tu conhece também o blog, Não Salvo do Cid. E o Rodrigo, lançando esses vídeos, foi que lançou esses caras e começou essa onda... Não começou, porque nós temos aí o eterno Chico Anísio. Exatamente. Eu penso que você é fã. Sou fã. Chico, cara, os stand-ups dele não tem igual. Exatamente, você tocou num ponto que eu acho interessante falar, que as pessoas dizem assim, ah, o stand-up começou, o stand-up já vem de muito tempo. O próprio Chico Anísio é um mestre do stand-up. E fazer um show de cara limpa tem no YouTube. Inclusive, dá uma procurada no YouTube, viu, vocês também de casa? Dei uma procurada no YouTube nos stand-ups do Chico Anísio. Cara, ele fala do nascimento dele, sensacional, cara. O Vasconcelos também foi um gênio do stand-up, do showman. No palco ele era um cara fantástico, insuperável, assim, muito bacana. Eu acho interessante porque, assim, começou essa leva e o pessoal começou mesmo a mostrar a cara. É. No Piauí, nós temos um grande comediante que eu hoje tenho ele como um dos maiores do Brasil, né? Que é o João Cláudio Moreno. Ah, sim. Né? Inclusive, chega a ser meu tio, né? E aí o João Cláudio sempre foi fonte de inspiração para mim, para outros comediantes no estado. E ele também sempre optou por essa coisa de fazer de cara limpa, contando histórias, contando a sua origem lá em Piripiri, nossa cidade, contando do jeito de ser do Piripiri Piauí. Piripiri é bom para fazer comediante? Rapaz, é terra boa. Temos três. Né? João Cláudio, eu e tem Dirceu também. Dirceu Andrade também é de lá. É o Piripiri. Agora eu tô admirado, porque Piripiri é uma terra de talentos. A gente até conversou aqui nos bastidores sobre o Bernardo e o Caio, que são quadrinistas. É. Eles têm outro irmão também, que eu acredito que desenha, mas não tanto quanto ele e o Caio. É, nós temos também grandes nomes nas artes plásticas, né? Adora Parentes é também de lá. Temos poetas, poetisas. Nós temos muito bom. Uma veia cultural muito forte lá em Piripiri. Aqui próximo tem uma cidade chamada Aldeias Altas, ela também exporta talento, tipo do João Paulo. Olha aí. Veio de lá pra cá. Muito bom. Mas também foi o máximo que conseguiu exportar de lá pra cá foi o João Paulo. Rapaz, como é, menino? O que foi? Eu tô te elogiando. Como é a história? Eu tô te elogiando. Ele veio jogado de lá pra cá. Não, aqui a gente não te quer mais. Vai pra Caxias. Então, foi mais ou menos isso. Foi quase isso mesmo. A gente adotou esse rapaz aqui. E ele faz, o João Paulo, ele tem essa veia de comediante. É? Eu não vou dizer o João Paulo dá pra comediante, porque eu não sei. Atenção, João Paulo. Como é que tu falando com a produção? Não, ignora. Eu tô dizendo, eu não vou dizer que você dá pra comediante, porque seria... Depende, né, do comediante, como é que vai ser lá, né? Olhou bem pra Mari? Oi? Olhou bem pra ele? Vai que cola, né? Não, testada, né? Você nunca sabe. Meu bem. Viu, cuidado com as perguntas dele também, né? Viu? Ele é meio... São capciosas, né? São. Ele não tem muito respeito pelos entrevistados, não. A gente já discutiu isso aqui. Meu, não acredito. Eu achei uma pessoa tão simpática. Não, isso é uma cobra.
É não. Isso é uma cobra. Tem uma lenda da cobra aqui de Caxias que a gente tá desconfiando que é o João Paulo. Ah, tem uma lenda da cobra aqui? Ai, olha aí, Tigrão, o que tu acha da cobra? Que vive debaixo de uma igreja e de 7 em 7 anos ela tenta sair. E o piso da igreja levanta meio metro. Ei, Caio, você sabia que o Tigrão tá aqui hoje? Ah, sim. Ah, mano. Temos aqui hoje o Tigrão. E o Tigrão, ele tá ali um pouco escondido. Ele tem ciúme do João Paulo, então a gente não pode mexer muito com ele. Ah, não. Tá certo. Vem cá aqui com você, Tigrão. Vou te pegar no colo, vou te dar muita pressão. É mais ou menos isso, né, Tigrão? Quase isso. Eles são bem íntimos. Mas são resolvidos, né? Não, são. É ótimo, é isso. Me diz uma coisa, quando tu saiu, não sai do teatro, né? Mas quando você mudou do teatro pro humor? A gente, desculpa te cortar nesse... Não, pode... É porque assim, eu já, na época, eu fazia TV, um programa na TV Meio Norte, lá em Teresina, que era um programa policial, né? E eu fazia um personagem de comédia para poder dar uma quebrada no programa, né? Tirar aquela atenção, que o programa policial geralmente tem muitas histórias assim, tensas, pesadas, e era dar um contraponto, né, com o apresentador. Eu fazia um personagem que era o Perturba, que era um cara meio louco e tudo. E mas ele... tu ia na delegacia falar com os presos? Não, eu fazia só... Ah, no palco. Era no estúdio, sim, eu fazia no estúdio, palco, estúdio, depois da matéria e tudo, a gente fazia as brincadeiras, e esse personagem eu usava das coisas de imitação, eu fazia imitações de personagens, de políticos locais, de delegados, eu imitava os delegados. Esse personagem ele era meio louco e ele fazia de tudo isso. Quando eu comecei a fazer os shows de humor, e aí as coisas aconteceram de uma forma assim muito bacana e muito rápido, né? Ao ponto de que eu já não conseguia mais conciliar ficar na TV e fazer os shows. Começou a pintar convite para fazer shows em Brasília, para fazer shows em São Luís, fazer shows em São Paulo. E aí até aconteceu um episódio engraçado que eu pedi para sair da TV, aí encontrei com um empresário, que era o proprietário da TV, num voo para Brasília. Ele disse, sabe fazer show em Brasília? Eu digo, tô fazendo show em Brasília agora. Aí, que bom, bacana, sucesso, boa sorte, tá bom. Aí passou um mês depois, eu encontrei de novo com ele no voo pra Brasília. Ele disse, tá indo fazer show em Brasília de novo? Eu digo, tô, rapaz, a coisa tá boa, né? E eu digo, graças a Deus. E deu muito certo, né? Isso foi em 2001. E de lá pra cá a gente conseguiu... 2001 já tava aquele boom da internet, não muito, né? Não muito. Não muito. Pois é, rapaz, essa questão da internet, eu até brinco que eu digo que eu sou um analfanete. Eu não sei utilizar muito essas ferramentas. De que forma eu posso aproveitar melhor, né? Essas, como o YouTube, como as redes sociais. Não tem canal no YouTube, não? Não tenho ainda. Rapaz, eu comecei um canal no YouTube, mas eu não consegui botar pra frente, consegui... É projeto para 2019, né? Menino, isso dá dinheiro, ali, viu? Depois eu tô sabendo. Pois é, rapaz, isso dá dinheiro. E um rapaz lá do Piauí que tá ganhando é dinheiro, é muito. O Whindersson. O Whindersson Nunes começou com esse negócio de fazer vídeo pro YouTube, né? Cara, e assim, a internet tem que ser explorada. Ela... Não, isso aí é irreversível. Hoje ela pode te atrapalhar, mas ajuda muito. A internet você só tem que tomar cuidado, porque tu tem haters... Eu não sei nem o que é hater. Eu conheço rede, pra gente se armar numa rede, dormir numa rede. Aquela galera que se tu faz um comentário, que hoje em dia o politicamente correto tá tomando de conta. Ah, então eu... tu faz um comentário, aquela galera vai, não pode essas piadas. Você tem muito disso? Tem demais. Então a internet, o problema é esse, você tem que tomar aquele certo cuidado. É, tem gente que tá na internet só pra isso. Sim. É então... só pra dar um like, não é um like, é um dislike, né? Vai lá e... Na internet não, todo mundo é valente, curte, né? Todo mundo é valente, todo mundo... As pessoas... Olha, essa coisa do politicamente correto, às vezes fica chato, né? Porque você não pode mais fazer piada com tudo enquanto, tudo fica muito, muito podado, muito amarrado, muito... Mas faz parte do jogo, você tem que aprender a jogar, né? Tu já teve aquele momento de tá fazendo show aí, às vezes pensa que vai lotar, dá menos gente, começa assim fraquinho, dá aquela balançada, rapaz, será que é isso aqui que é mesmo pra mim e tal? Já teve esses momentos? Não, assim... Na verdade, eu nunca me imaginei, assim, comediante, humorista, subir num palco e fazer esse tipo de coisa. Nem teatro eu nunca imaginei que seria o meu caminho, né? Eu me preparei, na época do segundo grau, para fazer direito, ciências contábeis. Cheguei até a entrar na faculdade de ciências contábeis, fiz 2 anos e meio o curso e descobri que eu queria contar histórias, né? Larguei o curso, meu pai quase dava em mim quando eu larguei a faculdade. Pra quê? Pra fazer teatro. Disse, mas rapaz, tu é doido, vai passar fome no Piauí, teatro, tu vai morrer de fome, isso não vai dar certo. Mas assim, as coisas se encaminharam de uma forma. Depois disso que eu abracei a profissão, eu não tive esse momento de dizer assim, será que é isso que é pra mim? Bom. Não. Sim, sempre acreditei, sempre fui com fé e Deus tem abençoado, sabe?
Porque assim, o João Paulo, eu e o João Paulo, nós viemos da internet. João Paulo, lado mais humorístico. Explica um pouquinho, João Paulo, o que tu faz? Explica um pouco do que você faz. Eu faço stories no Instagram contando o meu dia a dia, né? Mas sempre pro lado cômico, assim. Isso é bom. O lado cômicozinho, assim. Não sei, é Tigrão. Ele tá cismado essas com o Tigrão coisas, hoje. Essas coisas é com o Tigrão. Eu não... Olha, eu sempre acompanhava o Rafinha Bastos desde a página do Rafinha. E eu sempre me imaginei fazendo algo na internet. Só que sabe aquele cara que quando tá conversando, batendo um papo aqui contigo, sabe contar a piada, mas na hora das câmeras dá aquela travada? Sim. Sou eu. Não pode. A gente continua o papo já, que a gente vai pro intervalo, viu? Beleza. E voltamos daqui a pouco com mais Depois das 10. E já estamos de volta depois do intervalo com mais Depois das 10, com essa figura ilustre aqui com a gente. E eu já queria começar esse bloco, né? Pedindo aí pra você fazer uma piada relacionada às minhas amigas Fox. Um beijo pra galera aqui da produção. Né? Desculpa, gente, desculpa. O Aurílio, foi mal. Aurílio que está com a bela camisa rosa hoje, exatamente. Né? Exatamente. Aurílio, é verdade. Meninos vestem azul. E o boné também é rosa. Você sabe o que significa o termo POC, né? Não, me explique aí. O termo POC é um termo usado no mundo LGBT pra falar dos gays, né? Ah. Aí você fala aquela POCzinha. Ah, POC, é? Isso. POC, viu? Muito bem. Já dá pra trabalhar em cima disso. Dá pra criar uma em cima disso. Tem censura ou a gente pode contar? Pode falar, à vontade. Não, pode. É depois das 10. É depois das 10, né? Tudo pode. Duas amigas, duas POCs, conversando. Adoro. Né? Disse, bicho, tu acredita que eu tô assim? Eu tô desempregada, mulher, eu tô desempregada, eu não tô sem dinheiro, tô devendo na praça, eu não posso botar nem a cara fora de casa, que as parras parecem um cobrador. Bicho, eu vou pra São Luís, viado. São Luís é ótimo, muitas oportunidades. Bicho, eu não tenho dinheiro nem da passagem. Bicho, a senhora é muito acomodada. Te atrepa nessa ponte de ferro bem aqui que separa a Teresina de Timon. Quando o trem cargueiro passar, tu te joga dentro, tu vai bater em São Luís. E assim ele fez, foi lá, se atrepou no vergalhão de ferro. Quando o trem passou, vucu, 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 ele caiu dentro do trem. Só que era um trem de passageiros. Eu pensei que nem tinha mais, mas tinha esse. Aí o trem andou, lá vem o cobrador. Dinheiro, passagem. E ele disse, olha, eu não tenho dinheiro, não tenho passagem. Eu tô indo a São Luís do Maranhão, que eu tô atrás de emprego, pra ganhar o dinheiro, pagar minhas contas. Pois é o dinheiro ou o fiofó? Pois é o fiofó, porque dinheiro eu não tenho. E ali mesmo eles fizeram o serviço e o trem andou. E vucu, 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 chegou em Caxias, trocou de cobrador. E aí, lá vem um cobrador. Dinheiro, passagem. Ele disse, olha, eu não tenho dinheiro, não tenho passagem. Eu tô indo a São Luís do Maranhão, que eu tô atrás de ganhar um emprego, conseguir dinheiro para pagar minhas contas. Pois se não tem dinheiro, é o fiofó. Pois é o velho fiofó de guerra, porque dinheiro eu não tenho. E ali fizeram o serviço de novo e o trem andou e toda a cidade trocava de cobrador. E olha que daqui para São Luís tem a cidade. E quando chegou já em Miranda, ele já ia quase morta. Quando vem o cobrador e diz, você, dinheiro, passagem, você vai para onde? Ele disse, meu fiofó aguentar, eu vou a São Luís do Maranhão. Alguém se identificou desgaste aqui, do... né, gente? Eu não. Eu pensei que era tu, viu? Você estava tão. E João Paulo? Oi. Como é que tu paga tuas viagens todo dia pra Deus Altas e volta? Pra Deus Altas? É. Eu, graças a Deus, né, a empresa me patrocina, eu tenho um vale transporte. A empresa te patrocina? Você tem algum contrato com o dono? Não. Essa é só questão de marketing mesmo. É uma essa conversa tá estranha. É só marketing. Essa conversa tá bem estranha. É só um marketing, né? Ah, mas bicha endividada aqui em Caxias tem muita, viu? Bicha o quê? Bicha endividada. Pior que não é só as bichas. Mulheres ou amigas, por favor, vamos esperar o trem ali na Praça da Chapada. Viu? Olha, uma questão de falando em dívida, né? É. O brasileiro tá endividado, né? De uma forma geral. Sim, o brasileiro tá todo endividado, tá todo mundo devendo. Eu fazendo uma pesquisa, eu tô fazendo um espetáculo agora, meu novo show chama Devo, Não Nego, Pago Quando Puder. E aí, fazendo a pesquisa para o espetáculo, eu descobri que essas pessoas que compram compulsivamente, isso na verdade é uma doença, né? Chama oniomania. Já as pessoas que compram e não pagam, é oniomania feia. Oniomania é exatamente feia. Isso. Tem muito. Amorim, rapidão, antes de falar um pouco sobre a sua carreira, os problemas que você foi, o que, que você acha daquelas POCs que ficam se segurando no armário? Se solte, mulher! Jossano! Sai!
sai, ó. Sai do armário. Não, sim. Tem que ser. Olha, tem que ser igual o Titanic, meu amor. Bota a cara no sol, querida. Arrebentou a porta já. Então, não é, Tita? O João Paulo disse que veio aqui pra tirar todas as pocs que estão no estúdio. É um ele disse que vai fazer tudo. Poc, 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 poc. Exatamente isso. Mas vamos lá. E quais foram os programas que você já foi? Faustão, Silvio Santos? Eu já participei do programa do Faustão, o programa do... Já participou daqueles concursos de comédia lá do Faustão? Foi. Eu fui em 2007. Tem um quadro chamado O Pistolão, né? Que é algum famoso nacional. Ele apresenta lá. Quem nos levou na época foi o medalha de prata brasileiro, o Robson Caetano, né? Atleta do atletismo, né? E ele nos apresentou lá no programa do Faustão. Aí, já em 2009, a gente esteve de férias lá no Rio de Janeiro e encontrei com o Márcio Trigo, que era o diretor artístico do Faustão. Ele só estou criando um quadro novo aí, que é o Quem Chega Lá. E eu quero que você participe. Quando foi em 2010, eu participei do quadro, fui até a final, foi bem bacana a divulgação, porque é incrível a audiência, o alcance que tem o programa do Faustão no Brasil. Você imaginar onde você chegar, as pessoas dizem, eu lhe vi no Faustão e tal. Inclusive, o produtor até do SBT, do quadro do Silvio Santos, me viu no programa, me convidou porque viu a participação no Faustão. E lá também o Vidomar Batista me viu participando tanto do programa do Silvio Santos quanto do Faustão. Já me convidou para a Record, quando o Gugu voltou para a Record agora em 2015. Sim, sim. Né? A gente fez um quadro que era com os humoristas. Eram bem oito, eu, o Rossini, o Lucas Veloso, filho do Shaolin, que sim, agora está na Globo. Muito bom aquele rapaz. Muito bom. E aí a gente fez um quadro lá no programa do Gugu, em 2015. Mas no Silvio Santos foi o que eu achei melhor. Porque era, porque era uma competição e o prêmio era 50 mil, quem ganhou foi eu. Foi uma grana até boa. O prêmio do Zé Gracinha aqui, o nosso. O prêmio do Zé Gracinha vai ser um troféu e um aperto de mão. A gente tem um quadro que afinal vai ser essa semana. Vai ser... É o prêmio Zé Gracinha. O nosso amigo Jostano, que é nosso câmera, foi o último eliminado. A gente coloca quem contar a pior piada... Ganha. A pior piada. A pior piada ganha. Rapaz, eu tenho um tio, ele não pode participar não, lá em Piripiri. Aquelas piadas zona de tiozão mesmo, ele conta? Aquelas piadas zona boa mesmo. Eu fiz um show que eu disse assim, eu tinha vontade de fazer um show e colocar essas piadas aqui. Mas dá pra adaptar. Dá pra dar uma adaptada. Rapaz, que... agora eu... Mas tu sabe, depois cara, eu que te eu mostro bom, uns vídeos. Porque... Eu acho bom essas piadas. Às vezes eu sorrio mais dessas piadas assim, bem toscas mesmo, bem bobas, do que outras mais elaboradas. Né? Justamente, essas piadas mais... Era que o Jossa fazia. São mais, né, descontraídas. Você conseguia. O nosso amigo aqui, Jossano, ele foi eliminado porque eu ri da piada dele. Eu fui ver a piada, eu ri. Tem uns outros também. Tá aqui o Titanic e o Luterte, né, que estão disputando. O Titanic ainda não acertou um, aí ele tá muito forte, concorrente muito forte. Né? O Lutécio ainda me fez sorrir alguma vez, mas não foi eliminado. Às vezes a piada até pode ser boa, mas o cara não consegue contar, não sabe como tirar a graça daquela piada, né? Mas no caso dele, eu acho que a piada é ruim e ele também não sabe contar. E misturou tudo, a gente fica parado, todo mundo olhando pra cara dele, e eu acho que ele vai ganhar esse prêmio, porque a intenção é, se você não riu de jeito nenhum, o cara é bom. Eita. O cara é bom. Eita, Tita, se tu ganhar, vai ter uma noite de prazer. Isso foi uma indireta. Oh, ele tá doido no meu papiro. Conta a história do papiro pra Mauri. Conta a história do papiro. Um dia desse a gente fazendo uma entrevista aqui, com uma banda aqui de Caxias, e o Titanic lançou uma pergunta ali aleatória pro João Paulo. Como é que cura soluço, sabe? Não sei. Porque a gente sabe que soluço vai beber... Prendendo a respiração, você prende a respiração. Prendendo a respiração, bebendo água, então você pega algodãozinho não. Com cuspe, e tem que ser com cuspe, e bota na testa. Faz isso com criança, não sei se com adulto funciona. Mas o Titanic ensinou um novo método aqui pro João Paulo. Como foi, João Paulo? Que era passar a língua no papeiro. Língua do papeiro? A língua na beirada do papeiro. Aí ele queria passar a língua. Agora você imagina essa situação. Fui pra casa animadíssimo com esse negócio. Você não vê? Não vê as horas do soluço. Começou com soluço.
Mas se no programa do Silvio Santos tirou alguma onda com ele, porque o Silvio Santos é o tio. O Silvio Santos é o tiozão da TV. Ele muda tudo, a produção vem, organiza tudo, tudo. Na hora de gravar, ele diz: não, não vai ser assim, não. O Amaury vai competir com aquele que ele é mais forte, vai com aquele outro. Ele muda tudo na hora. Era uma melhor de três. Eu ganhei duas. Melhor de três, ganhou duas, já é o campeão. Ele disse: não, é quem ganhar três. Meu Deus. Quis contar mais uma história, mas deu tudo certo. Mas ele e é tranquilo? O Silvio Santos é um ícone, né, da comunicação. Você vê uma figura daquela ali que você vê desde criança na televisão e de repente você está de cara com ele ali, de você tremer. O Faustão realmente não deixa as pessoas falarem? Ah, pois é, o Faustão às vezes ele dá uma cortada. No quadro lá, o Quem Chega Lá, a gente tinha que fazer as pessoas sorrir para ganhar 30 segundos, né? Você tinha tempozinho. Eu lembro, ficava subindo. E o tempo era corrido, mas você contar uma piada em 30 segundos, minha gente, é um negócio desesperador, né? E aí eu querendo contar a piada, ele disse: ô louco, você vai ver agora, bicho? Eu digo: deixa eu contar minha história. Mas ele é um cara muito bacana, Faustão. As três dúvidas que eu tenho: se o Silvio Santos é realmente tão divertido quanto ele aparenta ser, e tu já foi, tu acabou de me dizer, se o Faustão realmente interrompe e se o Gugu é elétrico o tempo inteiro. Boa noite! Ele é elétrico assim o tempo todo não, mesmo? Não, é um cara, é tranquilo ele. É que tranquilo. Nem o João Paulo. O João Paulo ele aparenta ser alegre, mas aqui ele sai tratando todo mundo mal. É um zangado, esse menino é zangado. Mentira, gente, pelo amor de Deus, tem um seguidor podre. É mentira, gente, não acredito João não. Paulo. Meu povo do Instagram me conhece, sabe que isso é mentira. Bem tranquilo, mas são todas pessoas assim, bem. São acessíveis, são pessoas bacanas, recebem muito bem a gente, tratam muito bem toda a produção de todo mundo que nos recebe até. E como foram teus projetos 2018 e teus projetos agora 2019? Depois de 2018 a gente estreou esse espetáculo que é o Devo e Não Nego, Pago Quando Puder. A gente estreou no segundo semestre de 2018. A ideia é a gente já está rodando com esse espetáculo, já fizemos várias cidades, ainda é fazer ele até junho de 2019, né? Foi esse que você apresentou na cidade de Caxias? Não, esse que eu fiz hoje em Caxias, eu fiz uma mescla de histórias de vários espetáculos, né? Que eu chamo de Papo de Boteco. Foi um show que eu criei comemorativo a 10 anos de humor, que eu juntei histórias e a gente, quando eu vou fazer assim, praça pública, ou então, eu acho melhor de fazer esse espetáculo, porque você fica mais solto, você pode falar de diversos temas, não precisa estar preso a um tema. Pronto, pois pronto, eu vou pedir uma também. Me conta uma boa de casamento. A gente começou o programa falando sobre casamento. Me conta, tem uma boa de casamento? De casamento. Eu tenho um show que chama Papai, Eu Quero Me Casar, né? Que eu começo contando a história do meu casamento, as histórias como quando eu fui casar. Quando eu fui casar, fui conversar com um tio meu, tio mais velho, mais experiente, casado há mais tempo. Eu digo: titi, como é? Casar é bom? Ele disse: rapaz, casar é bom, agora morrer queimado é muito melhor. Eu digo: como me diga um negócio desse? Aí fui contar pra minha avó, todo satisfeito: vovó, eu vou casar. Ela disse: ô, meu filho, cansou de ser feliz. Eu digo: mas minha gente, será que casamento é ruim desse tanto? Eu digo: meu tio, me diga, qual é o problema do casamento? Disse: menino, o problema é que ela só mostra as garras depois. Eu digo: a mulher? Disse: não, a sogra. Foi aí que eu descobri que sogra, na verdade, é uma sigla. Sogra, sociedade organizada geradora de raiva e aborrecimento. Já tem problema com sogra, João Paulo? Ah, não, graças a Deus, minhas sogras nunca nem existiram, né? Minhas sogras são as maravilhas, gente. Eu tô começando a achar que você tem um sério problema em relacionamento, porque tu é chato. Ah, não, não sou. No relacionamento eu sou um amorzinho. É um amorzinho. Pergunta, Tigrão. O Tigrão saiu daqui, a gente não pode perguntar. Ele foi lá pra fora pensar em você um pouco. Mas, rapaz, esse negócio de sogra é complicado, cara. Pois é. Tua sogra é assim, cara, complicada? Hã? Tua sogra é complicada? Demais. Tá vendo, Grazi? Nem queira. Nem queira saber. Eu sempre contei pra Grazi. Cuidado com ele. A minha sogra, ela vai pros espetáculos assistir, aí às vezes leva as amigas dela, aí eu começo a falar de sogra, falando de sogra, ela diz: ah, mas teu genro, ele acaba contigo. Aí ela diz: ele tem duas sogras, uma pra ele ficar mal e outra pra ele querer bem. Já teve algum problema? Ah, tu faz piadas com parentes, com amigos também? Faço, eu perco minha digestão, eu perco o amigo, mas não perco a piada. Já teve algum que zangou? Teve não, as pessoas entendem geralmente. Mas me diz uma coisa, tu é casado? Sou casado. Faz piada com o teu relacionamento? Faço, sim. Direto, porque... Faço. Dá dor de cabeça que a mulher causa? É, não, eu faço piada de tudo, eu conto história dos meus filhos, eu conto história da minha mãe, meu pai, eu não... Eu acho interessante porque é o seguinte, eu acho que o comediante raiz, ele não pode ter aquela de... Certo, que alguns assuntos são complicados. Mas de fazer piada mesmo com os seus amigos, com família. Eu faço umas piadas com minha mãe, eu faço umas piadas com meu irmão e as piadas até meio pesadas. Uma eu não vou contar aqui, que se eu contar, que aconteceu, a história aconteceu.
Se eu contar, minha mãe, ela é capaz de aparecer no estúdio do nada aqui e jogar um sapato na minha cabeça. Eu conto a história. Uma situação complicada. Nesse show que eu falo, Papai, eu quero me casar, eu começo contando a história do meu casamento, né? Que, como foi que a gente não tinha dinheiro, eu ganhava R$365 por mês de salário. A pessoa que ganha R$365 e inventa de casar não tem o juiz no lugar, né? Aí eu conto a história todinha lá no, na igreja, que não tinha decoração, era só uns filózinhos. O avô da minha esposa foi quem entrou com ela, enganchou o pé no primeiro filó e saiu derrubando o resto, até o altar. Chegou no altar, ele tava com uma grinalda maior do que a dela. E aí no final, aquele monte de arroz, que joga arroz na gente, se eu soubesse que era tanto arroz que eu jogava, eu tinha errado um saco, pra, ia fazer falta lá em casa. Sei que na noite de núpcias, chegamos lá no hotel e tudo, o tio dela que deu de presente, porque a gente não tinha dinheiro nem nada, e aí começou, a parte boa que é tirar o vestido dela, né? Tirou aqui a... Como é que chama aquele negócio? A tiara aqui. Vrup, arroz. Quando tirou o vestido, vrup, arroz. Quando tirou o corpete, vrup, arroz. Eu digo, minha filha já tinha comido isso de todo jeito. Agora misturado com arroz é a primeira vez. Pensa na Maria Isabel boa. Você te animou essa história, João Paulo? De comer isso com arroz? Deus me livre. A piada é interessante, né? Mas eu vou até pode ficar... asfaltar, né? Eu vou até ficar sem comer arroz agora. Ei, João Paulo, pode salgar, né? Não, mas te acompanhando lá na praça, né? Na apresentação, contaste uma piada interessante do cego lá do restaurante. Sim. Que conheceu o cheiro. Pode contar ela pro pessoal de casa aí que... O sujeito chegou no restaurante, ele era cego, né? E o garçom percebeu logo de cara que ele era cego e já ofereceu o cardápio. O senhor quer o cardápio em braille? Ele disse, não, me traga mesmo só a colher de pau. E o garçom, como? Não entendi isso. A colher de pau da cozinha, colher de pau. E o garçom, perdão, senhor, mas eu não estou entendendo. Cocó, lhelé, dedê, pau, pau, colher de pau. Não, colher de pau eu entendi, quero entender por quê. Você traga a colher de pau, que aí eu chego e adivinho o que é o cardápio. O garçom não acreditou naquela conversa, mas enfim, era o cliente. Foi até a cozinha, trouxe a colher de pau, o rapaz cheirou, filé parmegiana. Muito bom, pode servir. O garçom tomou um susto, não acredito, ele adivinhou realmente. No dia seguinte ele voltou. Ao restaurante, o garçom foi atender, traga a colher de pau. O garçom trouxe, ele cheirou, picadinho, com abóbora, maxixe e quiabo. Muito bom, pode servir. O garçom, meu Deus, adivinhou de novo. E era todo dia, chegava a colher de pau, adivinhava o cardápio. O garçom já estava pé da vida, disse, hoje eu pego este cego. Quando ele chegou no restaurante, o garçom já veio atender, disse, o senhor quer que eu traga a colher de pau? Ele disse, por obséquio, me traga a colher de pau. Coincidentemente, o garçom era casado com a cozinheira, disse, Madilude, Madilude, passa essa colher por debaixo das anáguas, lá nas profundezas, cutuca, cavaca, futuca atrás. Quando ele tacou na venta do pobre do cego, ele foi no outro mundo e voltou, cheguei de... Conversa, eu não acredito não. A Maria de Lute trabalha nesse restaurante. Eu acho que com essa a gente chama o intervalo e volta daqui a pouco com mais depois das 10. E já estamos de volta ainda com esse fenômeno, esse ícone do estado do Piauí que está aqui com a gente, a Maury Jucá, né? E assim, você de casa se divertiu bastante, tenho certeza, e a gente ainda vai se divertir muito ainda nesse último bloco, né? E vamos lá, Caio. Ah, esse teu espetáculo... Tu tem um programa chamado... Papo de Boteco. O Papo de Boteco surgiu com... Eu fiz um show comemorativo de 10 anos de humor, né? E aí, depois, eu recebi um convite da TV Meio Norte, né? Da Rede Meio Norte, que é lá de Teresina, lá no Piauí. E para fazer um projeto para TV. E aí a gente acabou fazendo esse Papo de Boteco. Lá eu faço vários personagens. Eu faço o Seu Raimundo, que é o dono do boteco. Aí eu faço o Val, que é o POC. O Val, ele tem umas histórias engraçadas também. Aí eu faço o Zé das Mulheres, que é um cara que ele tem um dentão que eu boto uma dentadura assim, que o dente é para fora, assim, tipo aquele dente do Ronaldinho Gaúcho. Tem como acompanhar isso na internet? Tem, se você procurar Papo de Boteco com a Maury Jucá, Rede Meio Norte, você vai ver lá os episódios, estão lá. Ah, é bacana. Tá? É www.meionorte.com/papodeboteco, no site da TV Meio Norte, você pode acompanhar. É semanal? O programa é todo
é domingo, ele vai ao ar domingo, 14h, né? E ele tem uma reprise no sábado, às 22h, né? E nas redes sociais, você pode me acompanhar também. Tem lá no Instagram, Amaury Juca, no Facebook, Amaury Juca Oficial. Mas e aí? Tu usa Instagram para fazer stories, para falar um pouquinho? Como eu te falei no começo, né, do nosso papo aqui, assim, eu ainda sou um analfanete, eu estou aprendendo a utilizar essas ferramentas. Mas a gente faz uma brincadeira aqui, outra acolá. Eu acho estranho essa coisa de você estar falando aqui com a câmera do... Imaginando a reação das pessoas. Eu tenho uns amigos que fazem muito isso, né? Que estão aqui o dia todinho conversando com o celular, né? Gente, não sei o quê. Então, eu acho tão esquisito isso, porque não é da minha geração, né? Isso é uma coisa dos meus filhos fazem isso, né? Mas tu falou como se tu fosse velho. Não, eu não sou velho, mas se a gente pensar, eu sou de 1974, não sou velho, mas a nossa geração, minha geração não pegou isso. Isso é uma coisa nova, é recente e tal. Então, mas assim, a internet, ela te dá aquela proximidade com teus fãs. Com certeza. E eu tenho certeza, tu posta um vídeo, meu amigo, tanto de comentário que tem, aí pra ver, tu tem paciência pra ver pelo menos uma parte pra responder? O que dá pra me responder, eu respondo. Eu procuro responder porque, assim, essas pessoas que curtam o trabalho da gente, elas querem o mínimo disso, é um mínimo de atenção que você possa dar, não é? Então, assim, é uma questão de respeito até com eles, né? Sim. E com o meu próprio trabalho. Eu procuro responder dentro daquilo que dá. Teve agora um desafio, que é os 10 anos... Ah, sim. Desafio do 10 anos. Pô, gente, nem lembra isso aqui. Aí eu comecei a ver todo mundo postando aqui a foto da pessoa. Aí eu disse, vou já fazer uma sacanagem aqui. Aí peguei uma foto do Chay Suede, botei a ele 2009 e a minha foto 2019. Eu disse, como eu mudei e melhorei muito. Aí o pessoal, aí deu quantas mil curtidas, muita gente comentando e tal, tal. A gente responde aquilo que dá, mas... E acaba espantando um pouco, né? Quando você vê a repercussão que tem uma brincadeira simples, uma postagem, aquela... É. As pessoas gostam mais quando você faz... Às vezes eu digo divulgar o show. Eu vou lá, boto no story. Gente, tem show no teatro, tal, um dia tal, na cidade tal, tudo tal. As pessoas curtem, vê aquilo tudo, tem as visualizações. Quando você faz com um personagem, fazendo uma graça, contando uma história, aí bomba, vai lá pra cima, não sei quantos mil views e tal. O João Paulo, tu fazia os personagens, fazia, João Paulo? Com aplicativos, né? Não, tu fazia tipo uns bate-papos, era tu, o Lucas. Foi no início. Como se fosse uma dona de casa, isso, não era? O João Paulo fazia uma dona de casa reclamona. Ainda era um aplicativo ainda chamado TikTok, que aí é um trecho de uma novela ou de um filme, de algo que você queira, e aí você vai só dublar. E aí eu e o Lucas, a gente selecionava as partes mais engraçadas e fazia. É legal. Tem alguma boa de mãe? História de mãe. Piada de mãe. Rapaz, no momento aqui eu não lembro, não. Eu conto histórias da minha mãe, né? Assim, pois. Tipo assim, a minha mãe é a melhor pessoa do mundo pra você pedir dinheiro emprestado. Que ela não lhe cobra. Né? Se for dinheiro, porque se for uma tapaué, ela lhe passa uma vergonha até na fila da comunhão. Corpo de Cristo, não esqueça a minha tapaué, não. E vá devolver sem a tampa. Ah, tu fez um vídeo desse, falando a tampa da minha panela, não foi, fez? Foi esse. O João Paulo fez um vídeo desse. Tem como passar aí, produção, esse vídeo? A gente vai procurar e vai passar o vídeo aí pra vocês. Assumiu o que, Eza? A pessoa pra assumir, ela tem que ter negado. João Marcelo é gay explícito. Cadê a tampa do meu pote? Ih, voltou nesse assunto, cadê a tampa desta merda deste pote? Não sei, perdi a merda da tampa, não sei. Vai catar a tampa do meu pote. Eu te dou um pote novo. Eu não quero novo, eu quero esse pote que eu tô acostumada. Tchau, gente. Você viu aí a veia artística desse rapaz? É muito bom. Tá se perdendo aqui em Caxias. Tu dá pra artista. Depende do artista. Não é qualquer artista. No meu caso, eu seria um artista. Eu não vou fazer um trocadilho. Eu vou respeitar. Não, porque ele tem uns trocadilhos aqui, cara. O João Paulo... Olha, ele tá com uma fama horrível. Como assim? Fazendo umas perguntas assim um pouco pesadas pro povo. Não acredito. Rapaz, tá demais esse app. Ele não tem limites. Ainda bem que hoje ele tá tão comportado. Não, hoje ele tá tranquilo. É porque tu é comediante. Ele tá com medo de mandar um e tu rebater. Não. Ele tá com medo. Então, eu escrevo crônicas e eu falo dia a dia coisas que acontecem comigo, coisas que eu vejo na rua. Eu escrevi uma sobre eu tava parado no sinal, eu olhei pro lado. Rapaz, tinha uma mulher. Ela tava numa coceirinha tão boa no Fiofó. Ela tava parada na praça. Uma e coceira é boa no Fiofó? Hã? E coceira é boa? Aquela que enverga. Tu pergunta gosta? Pro Jossana, ele gosta dessa. Tu gosta dessa? Ela tava parada na praça, Praça Gonçalves Dias.
E ela tava na coceirinha assim, tomou eu parada no sinal e observando aquela arrumação. Quando ela tirou, inevitável, ela deu aquela velha cheirada. Aí eu escrevi sobre isso, depois eu te mostro. E o que, é que ela esperava, gente, dali, que viesse com o cheiro de Jequiti? Tu já deu uma dessas coçadas depois de uma cheirada? Ah, com certeza, gente, pra testar o grau ali antes do babado, né? Vocês eu fiquei com medo disso. Eu lembro de um vídeo que tava bombando na internet essa semana aí, que eu até repostei, que era uma meninazinha que tava dançando, a minha outra fazendo um funk. Aí a irmãzinha menor chegou atrás, não é que ela empinou assim a bunda pra trás, a irmãzinha... Mamãe, Tete tá com o cu fedendo. Eu vi. Fizeram uma surto. Meu Deus, eu ri dessa bobagem. Cara, eu acho bacana que todos esses memes, os caras criam um funk. É. Os caras criam um funk do nada. Aproveitando nisso, tu fez essa questão aqui, a funk, tu fez paródias, né? Faço paródias. Eu gosto de fazer paródias. Eu, tem Zé Cabaleiro, né? Eu imagino o Zé Cabaleiro cantando... Às vezes, você vai fazer imitação, vai fazer... Eu gosto de fazer uma caricatura da pessoa e colocar uma paródia, porque eu acho que fica mais interessante, que é assim... Eu vou lhe dizer, com minha mulher aprendi a viver, pra não lhe aborrecer, a casa vou barrer e os litros vou encher. O que quer que eu fale, ela diz, se cale, gosto de obedecer. A Lei Maria da Penha, quando traz a lenha, é pros couro aquecer. Muito bom. Fala da Maria da Penha e tal. E aí, deixa eu ver outra paródia. O primeiro show, que chamava O Jumento e o Bode, aí fazia um personagem que era uma música, fazia o Caetano Veloso, uma paródia que dizia... Uma bicha fuleira, cansada, com a cara de trapo. Eu não vou lembrar agora da letra toda. A bicha caqueou o jumento, pegou um esquentamento, foi se tratar na capital. Catou um bofe no centro, levou pro apartamento, a bicha fez um bacanal. Bicha fuleira ararará, bicha fuleira ararará, bicha fuleira macumbeira ararará. Todo bofe que ela pega é pra traçar. Tu vê essa música inspirada no João Paulo ou não? Não, mas eu acho que não foi não, mas deve ter sido pras pox de cachorro, não sei. Não que tem de bicha fuleira aqui, não é normal. Rapaz, tu vai pegar um processo. Mas a bicha pega esse trem pra São Luís. No pé de miridiba, a bicha via. Eu acho interessante que tu faz imitações também, né? Cara, bacana. Eu soube que tu imitava muitos políticos lá do Piauí. É, fazia assim. Eu fiz um quadro chamava Big Bode Piauí, que era inspirado no Big Brother, né? Big Bode Piauí, a casa dos políticos. Eram vários deles que estavam na época concorrendo ao governo do estado e ao senado, os candidatos. Quem era candidato a governador, a senador, e eu fazia. Se você soubesse quem você é, quem eu, até onde vai a sua fé, atentai bem. Fazia os personagens todos, fazia, a gente montava cenas, eu fazia os dois personagens, um conversando com o outro, imitando eles, o Mão Santa, que foi senador, foi governador do estado, era muito conhecido. O atual governador, o Wellington Dias. O ex-prefeito da capital, Silvio Mendes. O atual prefeito, Firmino Filho. Hoje em dia, eu vou até te perguntar um pouco o que tu acha disso. Cara, tá uma chatice, né? A pessoa imitar político. O pessoal toma as dores. Os políticos mesmo não zangam. E o pessoal toma as dores. É. A Dinê sofreu um pouco, né? Fazendo aquele quadro que ele fazia todos os pré-candidatos à presidência. Ele sofreu um pouco, porque o pessoal caiu em cima. Como é que tu encara hoje? O pessoal parece que tá de mau humor. As coisas... Não, bicho, sabe o que é? Eu acho que as pessoas estão muito apaixonadas, sabe? Tem muita paixão. As pessoas têm que deixar um pouco de lado essa questão da paixão, porque política não é paixão. Você tem que ir pelo lado de raciocínio, de raciocinar, e não pelo coração, né? Porque as pessoas estão apaixonadas demais. E aí, depois do lulismo, veio agora o bolsonarismo, tem aquela coisa. Pois é, uma doença, o povo fica louco. Fazer uma piada, não pode contar nada. Tem que mudar isso aí, ok? Tem que ver isso aí. Gostei da imitação do Bolsonaro, ficou boa. O João Paulo disse que vai sair do Brasil agora, porque disse que não dá pra ficar no mesmo país que o Bolsonaro é presidente. Não, nós iríamos sair, nós iríamos embarcar pelo Rio Itapecuru. Né? Mas aí... Ele ia fazer quase a história do trem. Ele ia fazer do mesmo jeito. Só que a gente ia chegar lá, né? Pelo amor de Deus. E aí, depois que a ministra nova aí, que veste rosa e azul, entrou, ela, né, tentou nos ajudar ali, mas desviou de novo, a gente tá nessa. Vai ou não vai? Vai ou não vai? Mas aguenta, João Paulo, chegar, tipo, até a Europa. Como é, menino? Aguenta chegar até a Europa.
Aguenta? Aguenta? Ah, com certeza. Se a viagem for de 7 dias, melhor ainda. O dinheiro, a passagem. Se eu vai pra onde? Sim, mas... É, tu... Agora eu tenho estado gostoso. Geralmente, espetáculo. Tu demora quanto tempo com o mesmo espetáculo? Não, não imagina isso. Não faz, pessoal de casa, não imagina o João Paulo daqui pra Europa sendo cobrado no navio. Que a diagonal é muito rápido. Bota no diagonal, tu bota no navio que vai devagar. Tu demora mais ou menos quanto tempo com cada espetáculo? Geralmente o espetáculo fica em cartaz um ano, né? É o tempo que a gente tem para poder viajar com esse espetáculo. Hoje em dia tem um humorista que trabalha... Cada semana o cara grava um vídeo. Eu acho que isso se torna cansativo e às vezes o cara não acerta muito bem. Porque às vezes o cara acaba fazendo na pressa. Mas isso... Olha, eu acho isso de uma... como é que eu posso dizer a palavra certa? Uma coragem, porque, meu amigo, é difícil, não é fácil. Você poder achar histórias novas, histórias boas, engraçadas, todo dia você faz. Todo dia. Os caras postam direto por semana. É. Tu já viu o espetáculo dos quatro amigos, né? Já. E eu agora tu imagina daqueles da fila de piadas, que o cara joga um tema e eles têm que fazer. Rapaz, tem que pensar muito rápido. Eu admiro. Eu acho os caras que são muito bons assim, nessa coisa do repente, do improviso, né? O improviso é sempre perigoso, ao meu ver, né? Mas tem cara que domina essa técnica, essa arte do improviso, de improvisar. E eu acho isso fantástico, bacana demais. O João Paulo, ele pega geralmente, né, João Paulo? Temas do dia a dia e faz umas piadas, faz umas coisas pra interagir. Algumas não são tão boas, assim como todo comediante, né? Algumas o cara erra feio, mas outras... Eu fazia um programa lá em Teresina com a Maia Veloso, um programa tipo talk show como esse assim à noite, e eu fazia os comentários também. Tinha um tema da semana, tinha um entrevistado, e de repente era um médico, um urologista, aí eu começava a inventar histórias, pegava uma história sobre urologia, sobre... Inclusive, a história que me deu o prêmio, que eu ganhei o prêmio no programa Silvio Santos, falava sobre isso, é uma paródia do Fábio Júnior, onde eu falava sobre o exame do toque, a prevenção... Aliás, homens, vocês que estão em casa acompanhando, façam a prevenção. Câncer de próstata tem cura. Basta que você faça o diagnóstico correto a tempo e faça o tratamento correto, tá certo? Procure o seu urologista, uma dedada não vale nada. Só não pode se viciar, Caio, viu? É esse o problema. O problema é viciar, João Paulo? Vai que cola, menino. E a paródia era assim, ele dizia assim, eu falava... conversando com meu avô, eu dizia assim, vovô, a vida... Ele disse, ninguém respeita o idoso. Eu digo, mas vovô, dizem que a vida começa aos 40. Ele disse, começa a ficar pior. Eu digo, mas por quê? Porque é justamente aos 40 que o homem tem que pegar o diabo da dedada. Aí eu digo, mas vai que dedada é essa? Todo homem, depois dos 40, tem que fazer o exame do toque para prevenir o câncer na próstata. Eu digo, e como é isso? Ele, rapaz, uma vez eu vi dizer que aquele Fábio Júnior cantou como era o exame. E como era? Foi mais ou menos assim. Tudo pode acontecer quando o exame do toque você for fazer. O dedo vai, o grito vem. Chega, gira o mundo com o dedo no fundo de um celular. Uma dedada louca quase sai pela boca e os olhos trocando. Tu viu? Ninguém escapa depois dos 40, tem essa dedada. E é um dedo comprido, muito mais comprido que eu imaginava. Obrigado! Muito bom. Tu viu a dedada que eu levei ali? Tu tava empolgado cantando pra câmera, o Tigrão apareceu ali nos bastidores e mostrou o dedo pro João Paulo. Ele mostrou o dedo, que o dedo dele é comprido. Isso, ele ficou animado. Tem que tirar uma foto. Ele ficou animadíssimo. Ele mostrou, olhou pro João Paulo, parou e fez assim, ó. Já fez o exame. E foi, já. Ele já me avisou que mais tarde tem. Hoje tem. Te prepara. Já sabe, faz o exame, viu? Tá,
Levar o dedinho lá, chegar. Viu? Você vai gostar, eu tenho certeza. Tu tá muito ansioso pra fazer o exame? Com certeza. Eu tenho um amigo que já fez umas 10 vezes. Eu digo, que aí você diz, vai, que a pessoa tem sempre a boa opinião, né? Ninguém nunca sabe. O meu avô era um cara que ele tirava muita onda com todo mundo. Quando ele foi fazer o exame de próstata, só que ele fez com mais de 40 anos e tal, quando ele foi fazer, ficou uma galera esperando ele voltar. Os meus tios espalharam, justamente pro pessoal se vingar. Rapaz, pensa no velho que ficou zangado. Ele era aquele tipo, ele brincava com todo mundo. Agora, se tu brincasse com ele, ele pegava ligeiro, meu amigo. E aí o pessoal ficou tirando onda, ele já entrou xingando dentro de casa. Ah, vocês são fuxiqueiro demais, pelo amor de Deus. Mas, e aí, pretende voltar por aqui quando? Em breve, muito em breve. Eu gosto muito de fazer shows aqui em Caxias. É, quero agradecer aqui de público aqui, ao convite da prefeitura, o prefeito Fábio Gentil, que nos trouxe aí na feirinha. Foi muito bacana participar. Aliás, está de parabéns à cidade. Eu fui lá no Mirante, fiquei encantado com aquele lugar, muito bonito. Mirante lá da Balaiada, a cidade está bonita, está bacana. Parabéns a vocês aqui em Caxias, parabéns à prefeitura. E eu quero voltar em breve, fazer o show aí, devo e não nego, pago quando puder. Pois é. Produtores de Caxias, vamos trazer o Amaury pra cá, pra ele fazer esse show aí pra gente, cara. Porque eu tenho certeza que é um show excelente. Aqui, um pouquinho, a gente já se divertiu tanto. Vamos lá. Imagine no show. Sorrir faz bem pro coração, sorrir faz bem pra saúde, faz bem até pro bolso, pelo menos no meu caso. Pois tá, o que você achou da entrevista, João Paulo? Adorei, hein? Tô animadíssimo com o exame do toque. Ele tá lembrando da língua no papeiro depois de sair daqui. Amaury, eu gostaria de te agradecer, que eu sei que é corrido, você vir aqui conversar com a gente, viu? Muito obrigado. Obrigado a você, cara. Obrigado, viu? João Paulo. Obrigado, João Paulo. Obrigado, pessoal de casa. Espero que vocês tenham se divertido. Acho que foi o programa até agora que a gente mais riu, né, João Paulo? A gente tenta dar aquela pitada de humor, mas hoje foi sensacional, cara. Porque, com certeza, um profissional aqui, né? Dando aula pra gente. Então, muito obrigado, pessoal de casa. E fica aqui mais um Depois das 10. Até mais.